boneco de neve aí, papai. Você que fez, foi? Você é o que fez? Joga nele. Joga uma bola de neve nele. Tá. Mas o bolo de neve tá dentro dele. Faz uma bolona de neve. Eita! É assim, Pepeu, ó. Pega, faz assim, ó, a bolinha. Peraí. Bolinha. Eu quero jogar. Ah, dá. E jogue! Não, mas não, a gente vai derrubar ele não, a gente vai deixar ele aí. Boa, né? Levanta. Levanta, vai pra ali. Assim. Eita. Tá deitado aí de boa, é? Deixa eu passar a mão no rosto.